fatta. Mitsubishi GTO, due Stulps Subaru, injetores de origem. Skyline. RX-7, original drift no Japão. Toyota Supra, 3000. E a máquina da garagem, a estrela, GTR. Está a quatro, estação chegou, 500 cavalos, de origem. Ei, está aí, você está a puxar a clé para ver a imagem digital lá? Estou pré. Digital. Proprietário de todas elas. Quinhentos cavalos no banco, não é de boca. De boca há sempre muitos. Honda Zito, de origem, carroceria, Tuning. Mitsubishi 3000, de origem, 400 cavalos, RX-7. Toyota Sauber, 2500 TTI. 450 cavalos. Mais um Skyline. Todos à espera da matrícula suíça. Este é um mecânico. Aqui, mecanicien. Ça, c'est le propriétaire de toutes les machines.
GT de origem japonês, 280 cavalos de origem. Intercola frontal. Lindo. Female aussi? Je sais pas si elle laisse. Ah, c'est très belle. J'ai pas maintenant un rat. Oh, maintenant un rat. Não aceites, Mel, não aceites.